بركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يصدعون بالحق ولا يخافون في الله لومة لائمين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت، كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. Todos os louvores pertencem somente a Allah subhanahu wa ta'ala, e que a paz e bênção estejam sobre a melhor criatura de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Caros irmãos, hoje inshallah vamos fazer uma reflexão em torno de um dos surats mais curtos do Coran, que é o Suratul Asr. A sura é composto por 3 versículos, mas o seu conteúdo dava para escrever grandes livros e enciclopédias. Sobre essa sura, Imam Shafi rahimahullah dizia que se Allah não tivesse revelado no Coran nenhum sura além deste, então essa sura seria suficiente para nós, seria suficiente para orientar o ser humano aqui na face da terra. Subhanallah. É um sura muito valioso e que todo muçulmano deve procurar conhecer o seu conteúdo e viver na prática este conteúdo. Caros irmãos, eu não posso dizer que o que é que vou falar representa tudo aquilo que o sura explica, mas dentro daquilo que Allah permitir, irei inshallah partilhar as maravilhas, os mistérios deste grande sura. A primeira coisa que nós encontramos nessa sura é o seu início. Wal Asr. Começa com Al, depois vem a palavra Al-Asr e termina com Kasra. Wal Asr. Allah não disse Wal Asr ou Wal Asr. Allah disse Wal Asr. Quando a frase em árabe está construída desta forma, significa que estamos perante um juramento. Então, aqui, Allah inicia o sura com um juramento. Este uau, os árabes chamam de uau qasam, que é o uau do juramento. Allah inicia o sura com um juramento. E o que significa a palavra al-asr? Há muitos significados da palavra al-asr. Al-asr pode significar o tempo que se estende entre depois de Dhuhr e antes de Maghrib, chama-se Asr, a gente faz namaz da Asr. Al-Asr pode também significar o tempo na sua generalidade, qualquer tempo. Pode também significar uma época em que uma geração vive. Por isso mesmo podemos dizer assim, Asr al-Nabi, o tempo em que Nabi sallallahu alaihi wasallam viveu. Portanto, no geral, Asr significa tempo. Agora, no Coran, Allah conjura pelo tempo. O que Allah quer nos dizer? Allah conjura pelo tempo. O que Allah quer nos dizer? Falando sobre o juramento, caros irmãos, temos que ter em mente que no Coran, Allah jurou por várias coisas. Allah jurou pelo tempo, como vem na sura Wal Asr. Allah jurou pelos cavalos. Wal Adiyat Dhabha.
Al-Adiyat são cavalos que eram usados nos combates, no jihad. Allah jurou pela noite, wal-layli idha yaghsha, jurou pelo dia, wal-nahar idha tajalla, jurou pelo sol, wal-shamsi wal-duhaha, jurou pela lua, wal-qamari idha talaha, jurou pelo céu, wal-samai wama banaha, pela terra, wal-ardi wama tuhaha, pelo nafs, pela alma, wal-nafsin wama sawaha, pela estrela, wal-najmi idha hawa. Portanto, no Coran Allah jurou por várias coisas. Nós, normalmente, quando juramos, o que nós queremos? Nós, seres humanos, quando juramos, o que nós queremos? Nós juramos quando nos sentimos que a pessoa com quem estamos a falar está em dúvida em relação àquilo que estamos a dizer. Ele não acredita aquilo que estamos a dizer, por isso juramos para ele, para confirmar que isto que estamos a dizer é verdade. Então, quando eu digo a alguém, por exemplo, Wallahi, eu fui. Um exemplo. Wallahi, eu fui. Eu estou a dizer que tenha certeza que eu fui. Tu tens que acreditar que eu fui. E a prova que não estou a mentir é o juramento Wallahi. Agora, Allah precisa jurar. Para quem? Allah precisa jurar. Allah não precisa jurar. E nós, quando juramos, temos que jurar com algo que é superior a nós. Nós, por exemplo, não podemos jurar por uma formiga, porque a formiga não é superior a nós. Temos que buscar algo sagrado que é superior a nós. Por isso mesmo, juramos por Allah. Porque Allah é maior que nós e de tudo quanto existe nos céus e na terra. Por isso, juramos por Allah. Agora, no Corão, quando Allah jura pelos cavalos, pela noite, pelo dia, pelo céu, pela terra, pela alma, pela estrela, será que estas coisas são maiores que Allah? Naturalmente que não. Allah é maior do que essas criaturas. Então, Allah, quando jura, Ele não procura engrandecer a coisa. Allah, quando jura, Ele não procura engrandecer a coisa. No Corão, quando Allah jura por uma coisa, é para chamar a nossa atenção, para nós prestarmos atenção acerca da importância que essa coisa tem. Subhanallah. Por exemplo, no Coran, quando Allah jura pelo sol, chama-se o duhaha. Quando Allah jura pelo sol, Allah quer destacar o sol e quer dizer que olhem para o sol que eu criei. Irão encontrar muitos benefícios que eu coloquei no sol. Então, chama-lhe atenção. Allah está a jurar pelo sol, para a gente prestar atenção. E quando nós vamos estudar o sol, caros irmãos, realmente chegamos à conclusão de que sem o sol não haveria vida na terra. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala jura. Subhanallah. E nós, quando juramos, caros irmãos, não podemos jurar senão em nome de Allah subhanahu wa ta'ala. É por esta razão que Rasulullah diz no hadith: Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Quem estiver a jurar, que o faça em nome de Allah ou então que se cale. Quem estiver a jurar, que o faça em nome de Allah ou então que se cale. Não podemos jurar senão em nome de Allah. A pessoa não pode jurar dizendo Iman Quran Sharif, como muitos juram. Ou dizer eu juro pela vida dos meus filhos, ou eu juro pela alma do meu pai. Não. Esse tipo de juramento é completamente haram no Islam. O crente somente deve jurar em nome de Allah ou jurar usando as qualidades de Allah subhanahu wa ta'ala. Então, aqui nesse sura, caros irmãos, Allah jura pelo tempo. Porque Allah jura pelo tempo? Porque Ele quer nos dizer uma coisa muito importante. O que Ele quer nos dizer? É o que vem a seguir. Allah jura para a gente prestar atenção. O que Ele quer dizer? Innal insana lafi khusr. Que na verdade o ser humano está numa grande perdição.
Khusr é grande perdição. Ao perder a sua vida em coisas inúteis, coisas fúteis. Mas será que isso é alguma coisa que precisa de juramento? Allah precisa jurar para nos dizer que nós estamos na perdição? Ele precisa jurar para isso? Sim, ele precisa jurar. Por quê? Porque o próprio ser humano muitas vezes não acredita que ele está na perdição. Ele pensa que está bem encaminhado. E Allah está a dizer que não. Eu juro pelo tempo, você está na perdição. Há uma forte relação entre o tempo e a perdição no ser humano. Caros irmãos, se eu vos perguntasse qual é o capital mais importante que o ser humano tem, qual é? É o tempo. A coisa mais preciosa que o ser humano tem depois do imã é o tempo. A pessoa quando vai fazer um negócio precisa de um capital inicial para fazer um negócio. Ninguém faz negócio sem capital. Para investir, a pessoa precisa de um capital. E na vida, o nosso capital é o tempo. E este tempo, Allah deu-nos a todos nós de forma igual. E ricos e pobres são iguais no tempo. Todos nós temos 24 horas por dia. A diferença entre as pessoas surge aonde? Surge na gestão do tempo. Aí está a diferença. Na maneira como nós fazemos a gestão do nosso tempo. Se você fizer uma boa gestão do tempo, você vai prosperar, vai ter sucesso. Mas se brincares com o tempo também vai brincar contigo. Caros irmãos, nós sempre olhamos para o Ocidente. Sempre olhamos para o Ocidente como um povo privilegiado. Eles têm de tudo. Mas será que Allah também não nos deu? Allah também nos deu. Só que nós gastamos o nosso tempo para coisas que não prestam. Não sabemos fazer a gestão do nosso tempo. Enquanto eles estão empenhados nos estudos, nas descobertas, nas pesquisas, nós estamos empenhados onde? Nas fofocas, riba, falar mal desde aquele e queimando o nosso tempo com coisas que não têm benefício. Aí está o problema. Allah deu-nos oportunidades iguais, caros irmãos. Mas uns usam para o bem e outros usam para o mal. No final da Surah Al-Munashrah, Allah diz-nos uma coisa muito importante e interessante. Allah diz: فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. Quando estiveres livre, cansa-te no trabalho, na produção de coisas benéficas. O que significa isso? Que a pessoa nunca deve deixar o seu tempo vazio. Sempre deve ocupar, preencher com atividades benéficas. Isso significa. Depois Allah diz: وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ. Mas o teu desejo todo tem que estar direcionado para onde? Para Allah. Em tudo que a gente faz, temos que procurar a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala. Isso que é a ibada. Em tudo que a gente faz, temos que procurar a satisfação de Allah. Portanto, temos que aproveitar o nosso tempo em coisas benéficas. É por esta razão que no hadith autêntico, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diz: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Duas ni'mat, duas dádivas de Allah. مغبون فيهما كثير من الناس. Muitas pessoas são iludidas. مغبون significa são iludidas e enganadas a respeito desses dois ni'mat. Esses dois ni'mat, como nós não sabemos usar, então o shaitan nos engana. Usamos mal e saímos a perder. Quais são esses dois ni'mas? O Rasulullah sallam explica: as-siha wal-faragh, a saúde e o tempo livre. A pessoa quando tem saúde, quando está bem, o que ele pensa em fazer? Ele não pensa somente em fazer coisas benéficas e úteis, não. Quando a pessoa tem a juventude, a fase para estudar, trabalhar, o que ele pensa em fazer? Ele não pensa somente
em fazer essas coisas. E temos que ter em mente que são esses estudos, caros irmãos, e esse trabalho que lhe vão servir na velhice. É um investimento. E esse investimento tem uma forte relação com o tempo. Por isso, temos que aproveitar o tempo em coisas produtivas. Não há tempo para brincadeiras. Hoje, infelizmente, vemos muitos dos nossos jovens, desde manhã até a noite, sentados com o celular, nas redes sociais, Facebook, WhatsApp, Instagram, sabem tudo isto. Se você diz a eles que, olha, quando amanhece, tenta pelo menos ler alguma coisa benéfica. Pega o Coran, lê uma página. Depois vai ter com o alim para te dar o tafsir, para conhecer o conteúdo dessa página. O que ele diz? Não. Não tenho tempo, ando muito ocupado. Tem tempo para quê então? Para essas coisas, para Facebook, WhatsApp, para isso, só para isto. A outra coisa que o Rasulullah diz no hadith é al-faragh, significa tempo livre. Quanto tempo livre nós gastamos em coisas fúteis, caros irmãos? Cada um deve interrogar a si próprio, fazer uma análise espiritual. Nós sabemos quanto tempo nós gastamos em coisas fúteis, cada um sabe. Se nós não preenchermos o nosso tempo com atividades benéficas, o shaitan vai fazer-nos preencher com coisas haram e fúteis. Se a gente não preencher o nosso tempo com coisas benéficas, o shaitan vai fazer-nos preencher com coisas haram e coisas fúteis. Reparem, caros irmãos, as pessoas que procuram o mal são pessoas com muito tempo sem fazer nada. São pessoas com muito tempo sem fazer nada. Por exemplo, um fofoqueiro que sabe tudo sobre os outros, como é que ele consegue fazer isso? É porque ele tem tempo de sobra para fofocar. Se ele estivesse a estudar, se estivesse a trabalhar arduamente, se estivesse a fazer algo de bom, ele não teria tempo para fofocar. Não teria tempo para olhar para a vida dos outros. Mas como ele tem tempo de sobra, não faz nada, só procura maldade. Aí está o problema. Portanto, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. As-siha wal-faragh. Dois ni'mas. Muitas pessoas são iludidas, enganadas a respeito desses dois ni'mas. Como não sabemos usar esses dois ni'mas, Shaitan nos engana. Usamos mal, saímos a perder. As-siha wal-faragh, a saúde e o tempo livre. Voltemos para o Surah Asr. Allah jura pelo tempo e diz que o ser humano está perdido. Allah está a dizer, o ser humano está perdido, está na perdição exatamente por não saber fazer gestão do seu tempo, por não saber usar o seu tempo. Caros irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos um tempo limitado aqui no dunya para fazermos um trabalho específico. Nós ainda não fizemos esse trabalho que Allah nos deu, estamos a usar o tempo para coisas que não prestam, para coisas desnecessárias. Depois o que acontece? A pessoa sai deste mundo sem conhecer o Din, porque não tinha tempo para aprender, porque estava muito ocupado a fazer coisas fúteis. Como é que Allah vai lhe abençoar? Como é que ele terá uma boa vida na sepultura? Como é que ele terá uma boa vida lá no Akhira? Não é possível. Então, o ser humano está na perdição, por quê? Porque não sabe fazer a gestão do seu tempo. É isso que Allah está a dizer aqui. Ele não sabe fazer a gestão do seu tempo. E quem são as pessoas que melhor fazem a gestão do seu tempo? Caros irmãos, não pensem que são empresários ou comerciantes, porque eles estão muito ocupados na acumulação de riquezas e bens materiais. Não são essas pessoas. Então, perante Allah, quem são as pessoas que melhor fazem a gestão do tempo? Quem são? Vamos abrir o Coran. Vamos ver o que o Coran diz. A nossa fonte, a nossa base. Allah diz: Illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Excepto aqueles que creem em Allah, praticam boas ações, aconselham uns aos outros a seguir a verdade e aconselham uns aos outros
a ter paciência no cumprimento das ordens de Allah. São esses que estão no caminho reto e não estão na perdição. Subhanallah. Allah menciona quatro coisas. Aqueles que creem nele, praticam boas ações. Vejam, não é suficiente apenas recitar o kalimah la ilaha illallah e não praticar boas ações. Essas duas coisas andam juntas. Crer em Allah e pôr em prática as boas ações. Aconselhar uns aos outros a seguir a verdade e aconselhar uns aos outros a ter paciência no cumprimento das ordens de Allah. Nós sabemos que não é fácil manter-se firme no dinho, especialmente hoje em dia. Não é fácil. Não é fácil pôr em prática as boas ações. Requer muito sobar, muita paciência, muito esforço, sacrifício. Há muitos testes, há muitos desafios da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Não é fácil acordar de madrugada para efetuar fajr. Não é fácil. Não é fácil parar de trabalhar para efetuar salat, especialmente salat al-asr. Nos fins de semana não é fácil deixar a família vir para a masjid. Isso tudo requer sobar, paciência, esforço, sacrifício. Então Allah diz, os que creem nele, praticam boas ações, são esses que estão no caminho reto, não estão na perdição. Caros irmãos, nós daqui a algum tempo vamos deixar este mundo. Não viemos aqui eternamente, viemos só para um curto espaço de tempo. E quando morrermos, Allah vai nos perguntar sobre esse tempo que Ele nos concedeu, como vem no hadith. Allah vai nos perguntar como é que aproveitamos o tempo. Será que aproveitamos apenas em coisas úteis, benéficas? Ou aproveitamos também em coisas fúteis? Allah vai nos perguntar tudo isto. Vem no hadith autêntico, Rasulullah diz: A'mar ummati ma bayna 60 wa 70. Que a idade do meu umma, a idade do meu povo, varia entre os 60 a 70 anos. 60 a 70 anos. A idade do meu umma varia entre os 60 a 70 anos. Então, 60 a 70 é o limite. Se alguém ultrapassa este limite, já entra nos 80, 90, então ele já está mais para o Akhira do que para o Dunya. Agora eu pergunto, como é possível, caros irmãos, em 60, 70 anos, a pessoa ainda ter tempo de fazer coisas fúteis? De usar quase metade desse tempo para coisas que não têm benefício, para fofocas, riba, falar mal desde aquele. Hoje, infelizmente, o que é comum é falar mal dos outros. O que é comum é sempre falar mal dos outros. E o que nós ganhamos com isso, caros irmãos? Infelizmente, sentimos-nos satisfeitos quando o nosso irmão erra. Só para falar mal dele, para fazer fofocas. Ficamos satisfeitos. Mas uma boa ação que ele faz, então aí já sofremos de problemas visuais. Não conseguimos ver essa boa ação. Mas quando se trata de uma má coisa que ele faz, captamos logo, nunca esquecemos. Logo captamos. Quando se trata do mal, nós temos memórias com capacidade de 1000 gigas. Quando se trata do mal, quando o nosso irmão faz uma má ação, temos memórias com capacidade de 1000 gigas. Captamos tudo. Mas quando ele faz uma boa coisa, uma boa ação, aí sofremos de surdez, não conseguimos ouvir. Temos problemas mentais, já não conseguimos ver nada. Porque é uma boa coisa. Não, não podemos falar mal dos outros, caros irmãos. É exatamente isso que o Corão nos proíbe, no Surah Hujurat. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. É isso que Allah proíbe. A pessoa que tem um imã verdadeiro no seu íntimo, caros irmãos, ele nunca vai falar mal dos outros. Mas aquele que tem esse hábito de fofocar, falar mal dos outros, então isso é uma prova de que o seu imã não passa de uma falsidade. Ele tem um imã falso, não um imã verdadeiro. Aquele que fala mal dos outros, gosta de fofocar, de espalhar mentiras, boatos, ele tem um imã falso. Não é um verdadeiro muçulmano. Portanto, Rasulullah diz: A'mar ummati ma bayna 60 wa 70. Que a idade de uma umma varia entre os 60 e 70 anos. Se a pessoa gasta os seus 30 anos que lhe faltam a acumular o dunya, quando é que ele vai preparar para o Akhira? Eu pergunto. Quando é que vai preparar para o Akhira? É por isso, muita gente quando morre,
são tomadas pelo arrependimento. São tomadas pelo quê? Arrependimento. São esses que quando morrem, o Coran fala sobre eles. No 18, Surah Al-Mu'minun. Hatta idha ja'a ahadahum al-maut qala rabbi irji'un. Allah está a dizer. Allah diz, até que quando a morte chega a um deles, o que eles dizem? Rabbi irji'un. Oh Allah, deixa-me regressar para a dunya. Deixa-me voltar para a dunya para fazer o quê? O que vocês acham que ele quer vir fazer aqui na dunya? O que ele quer vir fazer aqui? Ele próprio vai dizer, palavras do Coran, caros irmãos, La'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Para que eu possa praticar boas ações. Fi ma tarakt. Aquelas boas ações que eu deixei de fazer quando estava no dunya. Allah. O que é isso, caros irmãos? É arrependimento. Chama-se arrependimento, remorsos. Porque não soube fazer a gestão do seu tempo quando estava aqui no dunya. Então ele pensa que ao regressar para o dunya, se lhe fosse dado nem sequer 10 minutos, ele iria recuperar o tempo perdido. Mas como Allah sabe que ele está a mentir, Allah diz, Kalla. Allah está a dizer no Coran, Kalla, nunca. Isso nunca vai acontecer, você nunca mais vai voltar para o dunya. Você morreu, acabou. Innaha kalimatun huwa qailu. Isso é uma palavra que ele está a proferir, está a pronunciar, não é verdade? وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. E atrás dele há uma barreira, barzakh, que não lhes permite voltar para o dunya até o dia de Qiyama. Nunca mais vai voltar para o dunya. Por que ele pensa que vai recuperar e praticar boas ações? Por que ele pensa isto? Caros irmãos, isso é exatamente a história do aluno, daquele aluno que passa durante o ano todo a brincar. Não estuda, passa a vida a jogar games. Quando faltam 2 semanas para exame, aí já não dorme. Faltam 2 semanas para exame, já não dorme. Ele quer recuperar em 2 semanas as lições que nos reveu durante o ano todo. É possível recuperar? Não é possível. As lições durante o ano todo, recuperar em 2 semanas, não é possível. Portanto, temos que fazer melhor gestão do nosso tempo, caros irmãos. Não é que Allah não nos deu oportunidades. Allah deu-nos oportunidades enormes. Allah deu-nos capacidades enormes. O que falta é saber fazer, gerir o nosso tempo para melhorar o nosso din em nós e melhorarmos também os nossos assuntos mundanos. Portanto, a mudança começa de dentro de cada um de nós. Começa daqui dentro. Muita gente pensa que a mudança cai do céu. Muita gente pensa que a mudança cai do céu. Um dia Allah vai mudar. Não! Allah não muda as coisas assim, caros irmãos. Primeiro você tem que mudar a si próprio. Mudar o seu interior, a sua maneira de pensar, a sua maneira de sentir. Muda isso, faça uma boa gestão do tempo. Só assim que Allah vai mudar as coisas para o bem. É por esta razão que Allah diz no Surah Ra'd: Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi-anfusihim. Allah não muda. Allah não altera a situação de um povo até que eles alterem o conteúdo dos seus corações. Yani, até que eles mudem a si próprios para o bem. Só assim que Allah vai mudar. Portanto, temos que mudar a nós próprios. Sermos firmes no din, sermos persistentes na prática de boa gestão, ter istiqama. Falando sobre persistência, havia um estudante de din. Estava a tentar memorizar o Coran, hadiths, e não conseguia memorizar até que se cansou. Ficou cansado. Certo dia estava no masjid, estava deitado perto do mihrab, aqui à frente. Então ele viu uma formiga subir na parede. Havia uma racha no buraco na formiga que queria subir, queria entrar, aliás. Então ele prestou atenção para a formiga. A formiga subiu a primeira vez, caiu. Sempre que tentava, caía. Ele foi contando, primeira vez, segunda vez, terceira vez. Quando completou 17 vezes, a formiga conseguiu entrar. Sabe o que é isso, caros irmãos? A persistência. É o que nos falta. Nós contentamos hoje, não conseguimos, abandonamos. Que isso não é para mim, não. Não é assim. Você tentou hoje, não conseguiu, volta a tentar amanhã. Até conseguir. Sermos firmes no cumprimento das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos mantenha firmes no din.
Que Allah subhanahu wa ta'ala nos conceda esse calma até deixarmos este mundo. Que Allah nos conceda tawfiq de pormos em prática todas as suas ordens e ensinamentos de Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.